Vamos falar um pouco da lareira. Sabe por que que a maioria não quer lareira? Porque dá muita sujeira, tchê. E nós é caipira, nós gosta de sujeira. Opa, bagunça. Bagunça organizada, tchê. Tá? Graças a Deus que nem eu falava. O homem das cavernas inventou o fogo. Graças a eles nós temos fogo para se aquecer. E eles eram carnívoros também. Gostavam de carne, assavam. E nós temos carne, graças a eles. E o fogo. Opa! Esqueci também a cerveja. Graças aos cervejeiros nós temos a cerveja. Aqui nós temos um cutelo para rachar a lenha. E aqui nós temos a faca do Rambo para cortar a capa da costela. Hoje é capa de costela. Não é costela, hoje é capa da costela. Por isso que a maioria não gosta da tal da lareira. Tá aqui, ó. Ela dá sujeira, mas ela aquece. Nós gosta dessa vida aqui. E nós tá no CTG. Bagunça organizada, tchê.